O destino da série Campeões Nacionais de hoje é a cidade Palmeiras de Goiás. Localizada a 72 quilômetros de Goiânia, é lá que fica o Aras Vale das Paineiras. Novo na raça, o criador João Ricardo já sente a alegria de ter um título nacional grande da raça. A tantos animais de qualidade, o Aras Vale das Paineiras guarda um tesouro a sete chaves. É a égua Corsa da Pedra, grande campeã da raça na Exposição Nacional de 2016, na Marcha Picada. A genealogia da égua confirma a beleza e a boa morfologia do animal. Filha de Amaral Atriz, com Estanho do Expoente. Corsa da Pedra conquistou o gosto dos árbitros na gameleira. Uma égua que ela surpreendeu muito bem a todos pela sua média, né? Então, a égua que tem as angulações adequadas, tem porte adequado, há prumos de muita qualidade. Então, ela foi somando esses atributos com a marcha, que é muito boa. Então, realmente, é um título bem merecido. Ela ganhou o título disputando com as melhores éguas do país. Fazer um orgulho maravilhoso, né? Você fazer um grande da raça, campeão de categoria, marchador ideal de uma égua dessa, uma nacional tão bem disputada, tão concorrida, como a gente foi nesse ano, é um orgulho para a gente, orgulho para o Aras, orgulho para mim, orgulho para minha família. Isso é muito bom, muito bacana isso tudo aí. Boa de morfologia e de marcha também. O bom andamento e comodidade da égua renderam a ela também o título de campeã das campeãs da Exposição Nacional ainda em 2013. Um dos muitos títulos conquistados por Corsa da Pedra, mistura de orgulho e admiração para quem trabalha com ela. Como que foi na hora que você recebeu o resultado? Ah, eu fiquei muito feliz porque é a primeira vez participando da Nacional montada, né? Eu fiquei muito feliz. É satisfação estar trabalhando com a equipe aqui. Isso aí é um prazer imenso, porque eu acho que todos os peões queriam ter essa oportunidade que eu estou tendo. De montar numa égua dessa, é um prazer muito imenso. Hoje, Corsa da Pedra é o maior orgulho do Aras Paineiras, que fica em meio à paz e tranquilidade do interior de Goiás. São cerca de 120 alqueires de pastos, plantações e a criação de animais, entre eles 80 cavalos da raça Manga Larga Marchador, todos de marcha picada. O Aras foi criado pelo empresário João Ricardo Sampaio, graças à dedicação à família. Foi exclusivamente voltado para a família, né? Antes de eu começar, abriu o Aras, nós já tínhamos já alguns cavalos no Manga Larga Machador, onde eu comprei meu primeiro animal com minha filha com 7 anos de idade. Hoje minha filha já está com 24 anos de idade e ela já tem o seu primeiro cavalo. E depois de tantos títulos nacionais, será que ainda há espaço para mais conquistas? João Ricardo afirma que é cedo para pensar nisso e que agora a prioridade é comercializar os produtos bem valorizados da égua. Mas o criador acha que Corsa da Pedra merece um longo e merecido descanso. E a gente agora para nós poder fazer os nossos embriões dela, né? Uhum. Já visto que todos os embriões dela, a gente está muito feliz que vai vir. A gente sabe que vai vir coisa boa, porque ela tem um resultado maravilhoso em pista, de morfologia, de tudo. Então a gente tem certeza que vai sair bons, vamos colher bons frutos dela em relação a isso tudo. O criador não pensa em parar com as vitórias para o criatório Vale das Paineiras. O trabalho bem feito deu a ele os títulos de melhor expositor até 5 anos e o segundo lugar na classificação geral na marcha picada. Agora, o novo ano hípico é de muito trabalho e que vem a Exposição Nacional de 2017. A gente já tem algumas peças de reposição dentro do Aras, então a gente vai trabalhar forte, porque nós precisamos chegar forte, né? Porque a Nacional, ela é uma coisa que lá estão os melhores animais, né? Então a gente também tem que trabalhar forte e a gente tem que respeitar também, porque eu acho que todos nós somos
trabalha forte para chegar. E nós vamos trabalhar forte para chegar também na Nacional do ano que vem.